comprem os ingressos para o teatro. Somente esta noite o balé Carmen. Disseram que esta tiara, Margot, já pertenceu à própria Rainha Elizabeth. Eu vou colocá-la durante o quarto ato e... Ai, ai, me deseje sorte e cuide muito bem da tiara, tá bom? Nós ajudamos os cães de rua. Ninguém vai embora com fome. Eu mandei você devolver. Encontramos os ladrões. Quem deixou os cães entrarem? Ai, ele é tão fofo. Quem é você? E o que tá fazendo aqui? Bom, é que eu, sabe... O que você fez? Isso não pode ser! A tiara! Parado aí, ladrão! Saia da frente! Cuidado! Espero que agora estejamos quites. Por sua causa, a joia da minha dona foi roubada. Eu vou te ajudar. Vamos atrás dele. Vamos! Se segura! Que lugar lindo. Então, Margot, esses são os meus amigos. Muito prazer, mademoiselle. Fiquem de olho. Ela tá ali. Essa é a tiara? Oh, não é possível. Espírito da Elizabeth I, fale conosco e apareça agora! Esse deve ser o cofre para guardar tesouros. Não? Não tem cheiro nenhum de joia aqui, não. Que escultura original! Te peguei! Vamos! Temos que correr! É o destino, Margot. Missão Pets. Querem saber? Uma hora atrás eu trombei com um cachorro voador. Querido, não existe cachorro voador. Em breve nos cinemas.